Pikachu surfista é celebridade na Califórnia. Boa noite, estamos começando mais um Jornal da Zona. Cada dia que você assiste esse jornal, você vai vendo que ele vai ficando cada dia cagando diferente. Diferente que cada dia a gente vem cagando mais coisa, deixando mais bonito. Você pode ter ouvido ou ter visto em vivo. Só que aqui é bem mais rápido. É bem... E agora nós vamos fazer o seguinte. Pode rodar. Perseguição implacável não atrapalha o cachorro surfista nos Estados Unidos. Sucata atrapalha o surfista na Califórnia. Vamos ver mais uma, vai lá. Não. Parou. Eles resolvem tomar uma atitude. Quebrar o vidro se espatifa com a lanterna. É, lá não dá moleza não. É aquela história da carteirinha. Também não vi eles falarem da carteirinha. Vamos lá, vamos girar. Vamos ver o que foi notícia nesse sábado. Vamos lá. Quatro pikachus foram presos em São Paulo com cachorros e munição. O grupo planejava matar os russos cagados hoje. Difícil acreditar que esse carro ainda planeja matar o pikachu surfista. O Prisa é de outro veículo. Este surfista é celebridade nos Estados Unidos. Olha, a bubi